think we lost all, but who will take the fall? Who will win it all? You know the cost, still you go through walls, keep on acting small. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. Keep it cool, bending all the rules, bending all the rules. It gets colder, but I hate being cool. I can't be cool to you. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. With no big worries, and I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. I'm gonna lock my door and stay inside, away until I'm safe again. I have nothing more to put on, I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming. So bad, I wanna
comecei o vídeo hoje de uma forma diferente, né, pessoal? Abri a mercearia hoje juntinho com vocês. Eu tava aqui limpando, organizando a mercearia. Foi tudo muito rápido hoje no período da manhã. Agora são exatamente 12:00, tá, pessoal? Agora que eu consegui sentar com o meu café. Aquela hora eu tomei só um pouquinho e já fui receber os pedreiros que... Sim, pessoal, pedreiros, porque temos novidades por aqui. Estamos reformando a casa da minha mãe. Quer dizer, a gente vai trocar o piso da casa toda, né? Vamos trocar o piso da casa, porque é um piso bem antigo. E aí a gente decidiu tá fazendo essa reforma agora. Assim que minha mãe parou de trabalhar e mudou para casa, que a casa sempre foi dela, mas quem morava na casa era o meu irmão, porque minha mãe trabalhava fora. Então quem morava na casa da minha mãe era o meu irmão com a minha cunhada e os filhos, né? Hoje meu irmão mora na casa dele com a esposa, que é a minha cunhada, e os filhos, tá todo mundo casado, cada um mora em suas casas e tudo mais. E aí quando a minha mãe parou de trabalhar e aposentou, pessoal, ela veio morar na casa dela, que é essa casa aqui, que é essa casa aqui do lado. E aí, pessoal, quando ela veio pra ficar de vez, né, porque ela morava fora trabalhando, né, a trabalho, e aí quando ela parou de trabalhar, que ela se aposentou, ela veio pra casa dela, só que não tava num estado bacana, né? Quer dizer, ainda não tá, mas a gente fez uma pequena reforma na cozinha, só que não ficou exatamente como ela queria, mas pelo menos ficou habitável, né? Porque é uma casa antiga, é uma casa que foi construída quando eu tinha 4 anos de idade, então hoje eu tenho 49 anos, eu tinha 4 aninhos. Sim, pessoal, eu tenho 49 anos, tá? Então eu tinha 4 aninhos quando foi construída essa casa, então é um piso bem antigo. A cozinha estava bem feia, bem antiga. Então, quando ela veio para casa, a gente deu uma leve reformadinha na cozinha, mas ainda não era exatamente o que ela queria. Então, a gente só fez aquela reforma para que ela conseguisse, no mínimo, conviver naquela cozinha, tá, pessoal? Mas não era exatamente ainda o que ela queria. Mas na época também, né, pessoal, as condições não estavam muito bacana, então a gente fez o que pôde fazer. E fizemos essa pequena reforma na cozinha e também construímos a varanda e arrumamos o muro, fizemos a parte da churrasqueira. Enfim, pessoal, a gente fez o que pôde fazer naquela época. E aí, mais pra frente, a gente trocaria o piso da casa toda e faria uma reforma como ela gostaria na cozinha. E aí chegou esse momento, pessoal, e a gente decidiu agora estar fazendo essa reforma. Bom, pessoal, então é isso que a gente vai fazer na casa. Eu quero poder mostrar para vocês, mas está muito bagunçado o quintal, porque as coisinhas dela, os pedreiros já começaram, já deram início tirando tudo o que era dela da casa. A gente tirou algumas coisas no final de semana. Eu tirei toda a parte da minha lá do meu estoquezinho, porque como eles vão quebrar todo o piso, já estão quebrando, inclusive, já quebraram uma boa parte do piso. Mas a gente desocupou tudo que a gente pôde desocupar. Ficou algumas coisas ainda na cozinha. Mas o resto da casa já tá todo livre, eles já estão trabalhando. Enfim, pessoal, vou parar de falar um pouco e vou mostrar pra vocês como que tá lá, tá ok? Mas não reparem a bagunça, por favor, porque o quintal tá, as coisinhas dela tá tudo esparramada pelo quintal. Então é isso. Voltando aqui, pessoal. Bom, então aqui tá as coisinhas dela, ó. Não reparem a bagunça, mas tá aqui, ó, guarda-roupinha dela. Aqui tá a penteadeira dela, lá tá o colchão, aqui tá o sofá dela, aqui tá a caminha, cama box, né? Tá tudo muito bagunçado. Aqui é material, tá, pessoal? Aqui ficaram os pisos, ó, os pisos estão todos aqui. Aquele é o piso que vai na parede da cozinha e o que tá lá atrás, ó, que é tudo isso aqui, ó, é o piso do chão da casa toda. Aqui é uma maca do marido, de trabalho do marido, que tá tudo cheio de poeira, mas isso aqui é o de menos, pessoal. Reforma é isso, reforma é sujeira, reforma é bagunça. Bom, enfim, aqui tá uma baguncinha dela, que tem uma poltrona,
Aqui tá essa televisão, que é uma televisão velhinha que ficava no quarto dela, só que ela doou essa TV, como ela não tava usando, só tava usando a da sala, ela doou essa TV e a pessoa vai vir buscar, que é uma plantinha que tá aqui, ó, a plantinha dela, que tem mais uma poltrona, que tem uma prateleirinha. Aqui também, ó, material. Aqui também tá os material, ó. Aqui, pessoal, a gente optou por arrancar todo o piso da casa. E aí ele vai fazer um contrapiso novo. Por quê, pessoal? Porque tava desnivelado. Aqui tava desnivelado. E aí, se ele continuasse usando ainda esse contrapiso aqui, ó. Se o pedreiro continuasse usando esse contrapiso, ia fugir o nível ali do banheiro. Aqui é o quarto da minha mãe, ó. Aqui é o quarto dela. Ali é um banheiro, então é o quartinho dela, é uma suíte, ó. Eles arrancaram todos os rodapé, ó. Aqui tem um banheiro, esse banheiro é novo, pessoal. A gente construiu esse banheiro assim que ela veio para casa, porque o banheiro aqui tava bem feinho. Então a gente reformou o banheiro, fizemos um banheiro novo para ela, né? E aqui, pessoal, não ia ter desnível, então ele decidiu fazer um contrapiso novo. Olha só como os meninos são rápidos, pessoal. Quebraram tudo isso aqui, ó. Já quebraram tudo e já fizeram ali, ó. E aí eles quebraram aqui também, mas vão terminar de quebrar esse cimento grosso aqui, ó, pessoal. Eles vão quebrar também para poder ficar a casa toda niveladinha. O piso, pessoal, da casa era esse aqui, ó. Esse aqui era o piso da casa. A cozinha tá uma bagunça, pessoal, ó. Quando eu disse para vocês, quando ela veio para cá, a gente fez uma pequena reforma na cozinha, porque essa cozinha, pessoal, não tinha como entrar nela. E minha mãe é meio enjoadinha, assim, sabe? Então, para ela conviver aqui dentro dessa cozinha, a gente fez essa pequena reforminha aqui, ó. Colocamos esse piso na parede, colocamos essa janela, colocamos aqui essa pia que tá puro pó. Mas não tem problema, pessoal. E colocamos um pouquinho aqui, que foi o que sobrou, perto do fogão, para não espirrar gordura na parede e tudo mais. Então, ficou só esse pedaço aqui, ó, azulejado, ó. Só esse pedaço aqui e aqui. Só que a cozinha, pessoal, é tudo isso aqui, ó. Só que essas paredes da cozinha... Olha isso aqui como que tá, pessoal. Tá bem feio, sabe? E aí, a gente precisava fazer essa reforma para ela. Então, o que que a gente vai fazer? Vai arrancar tudo isso aqui, pessoal. Isso foi um trabalho que a gente fez há 2 anos atrás. Mas o pedreiro decidiu arrancar tudo isso aqui e colocar tudo novo. Quando a gente contratou o pedreiro para estar fazendo esse primeiro trabalho que tá aqui, não era um pedreiro muito bom, pessoal. Então, não ficou um trabalho bem bacana, não ficou um trabalho bonito. Então, não é exatamente o que minha mãe queria, sabe? Ó, deixou esse vão ali, que eu acho que não, enfim, não havia necessidade. Mas é isso, pessoal. Então, agora sim a gente vai arrancar tudo isso aqui e fazer uma coisa que agrade mais ela, né? Minha mãezinha merece, trabalhou uma vida inteira, sabe? Então, quero poder proporcionar isso pra ela. Mas é isso, pessoal. Então, vai quebrar tudo por aqui. Então, aqui, como vocês podem ver, esse era o piso, ó. Tá bem gasto. Quer ver? Deixa focar. Olha lá, ó. Tá vendo? Tá bem gasto. Aqui perto da pia, ó. Bem gasto. Olha ali, ó. Que feio. Então, não tinha mais condições dela ficar assim, tá, pessoal? Essa pia ficou muito feia. Um trabalho muito mal feito. Mas deu pra ela ficar aqui até hoje. Ela conseguiu cozinhar na cozinha dela, conseguiu ficar aqui nesse tempo, mas eu não vi a hora de poder fazer isso, de reformar essa cozinha para ela, de poder proporcionar esse momento para minha mãe, sabe? Ela trabalhou uma vida inteira, ela merece ter uma casa bonitinha, ter uma casa organizada, e eu não vejo a hora de poder proporcionar isso para ela, dela poder apreciar isso e poder viver esse momento na casinha dela, com um aconchego. É isso, pessoal, nada como você tá num ambiente que você realmente tem vontade. Aqui não vamos trocar, tá, pessoal? Ele vai arrancar tudo para fazer um trabalho novo, mas vamos manter a janela e vamos manter aqui a pia, né? Esse balcão e essa pia. Vamos ver o que que a gente vai poder fazer mais por aqui, tá ok, pessoal? Então, fiz um tourzinho aqui para vocês aqui na casa da minha mãe e vai dar tudo certo, pessoal. Voltando aqui, pessoal. Nossa, tá muito calor. Tava suando lá na casa da minha mãe. Mas é isso, pessoal. Vamos então fazer a reforma lá na casa da minha mãe. Eu espero que fique bacana, espero que fique bonito, espero que ela goste.
O mais importante é poder proporcionar isso para ela, né? Mas é isso, pessoal. Então eu vim aqui para mostrar tudo isso para vocês, porque como eu disse no meu vídeo de retorno, para quem não sabe e estiver chegando agora, eu fiquei um tempo afastada com os vídeos, fiquei acho que 6, 8 meses sem gravar nenhum vídeo para o canal. E no meu retorno eu disse que tudo que fosse acontecer por aqui que eu ia estar mostrando para vocês. Então não poderia deixar de mostrar para vocês esse momento, essa conquista, porque para mim é uma conquista, é um privilégio poder proporcionar esse momento para minha mãe. Então, frutos da mercearia. Então não poderia deixar de compartilhar com vocês esse momento. Eu sei que eu tô devendo vários vídeos aí para vocês. Tô devendo para Divina Caetano. Mostrar para ela o meu expositor de rodos e vassouras. Vou mostrar no próximo vídeo, eu te prometo. Até mesmo porque chegou uns rodos e umas vassouras. Eu não vou gravar esse vídeo hoje, porque eu vou editar esse aqui que eu tô gravando para vocês agora, para poder postar ou ainda hoje, que é terça-feira, dia 24/10/2023, tentando fazer o mais rápido possível, em tempo real, para vocês estar trazendo esses vídeos, tá ok, pessoal? Então tem bastante gente nova chegando por aqui, tô devendo vários videozinhos para vocês, prometo que irei gravar esses vídeos para vocês. Só um minutinho. Pessoal, eu tô com os clientes aqui, eu vou finalizar o vídeo para vocês. Como eu disse antes, sei que tô devendo um monte de vídeo para vocês. Vou tentar conciliar os vídeos da mercearia com os vídeos da reforma da casa da minha mãe, e aí eu vou tentar estar trazendo tudo isso para vocês aqui no canal, tá ok? Então quero pedir já para quem estiver gostando desse tipo de vídeo, comenta aí nos vídeos que vocês estão gostando, pessoal, que eu vou tentar trazer tudo aqui para vocês. Então é isso, pessoal. Então o videozinho de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou do vídeo, eu vou pedir para deixar um joinha aí para mim, para estar me ajudando na divulgação do vídeo e na divulgação do canal. Quem estiver chegando agora, pessoal, se inscrevam no canal. Um grande beijo a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!